Vai. Calma, eu aqui, ó, é eu. Tá? Você e o Vitor, vai, Vitor. Mas como pode, né? Você é tão igual, parecido, né? Ele é apaixonado pelo pai, né? Vixe, meu filho, é só um nome, esse pai dele. Eu não sei nadar, não. Vai, os três! Sabe sim! Não, mas aqui, ó. Não, vai um cada vez, não. Não, os dois, viu? Eu não lembro como dá mesmo. Vai, os quatro! Vai, um, dois, três, já! Já! Ah, você não foi, né, Gustavo? Tá vendo que você não conseguiu? Olha o Vitor. Aê!